very happy and proud to see Portugal now on ice again after so many years. I think you do a great job bringing your inline skaters and have them try ice. There's certainly potential. You can see that they are well-trained athletes. So to make the transition to ICE is very well possible, and we from the ISU Development Commission are very happy with the results so far. So we wish you all good luck, and I bet we see some skaters competing internationally pretty soon. Nós tivemos um treino mais de preparação para a competição, acho que foi bastante positivo. Tivemos a trabalhar mais a parte das partidas, dos 500 metros, curvas e retas mais rápidas, e acho que foi bastante positivo. Acho que tivemos uma grande evolução desde que cá chegámos, e acho que estamos minimamente preparados para o que nos espera. Desde já agradecer ao Fausto pelas condições que nos proporcionou. Foi um prazer ser treinado por um atleta olímpico, um atleta medalhado olímpico, o Simon, e foi bastante positivo, e acho que sem todas essas condições esta evolução não seria possível. Bem-vindos à família dos Desportos de Inverno. Nós somos poucos, ainda somos poucos. Os Desportos de Inverno em Portugal é um bocadinho um processo evangélico que tentámos representar também na nossa primeira participação nos Jogos Olímpicos, que é o casaco que vem aqui, que representa o mapa dos descobrimentos. E é um bocadinho isso que nós andamos a fazer ao longo dos últimos 12 anos, que é tentarmos encontrar talentos nos Desportos de Inverno em Portugal. Se tudo correr bem, vamos inaugurar no próximo mês, vamos abrir agora já na próxima semana a primeira pista portuguesa de hóquei e de patinagem. Não servirá muito para o speed skating porque é muito curta, tem 28 metros por 14, mas é o primeiro projeto de outros que queremos fazer com maior dimensão. Mas olhando para vocês e para os vídeos que eu tenho visto nos últimos dias, foi um trabalho feito com rigor, com qualidade, e que nas vossas caras, dos vídeos que nós temos visto, de certeza que foi um trabalho bem feito, porque vocês hoje estão-se a divertir, e acima de tudo é isso que nós queremos, é que vocês se divirtam. Porque se divertirem a praticar esta modalidade, de certeza absoluta que vão continuar, vão evangelizar outros amigos e outros jovens em Portugal para a modalidade, e é isso que nós queremos, é que a modalidade se desenvolva e que as modalidades de inverno se desenvolvam no nosso país.